linha pôr o pé no chão. Andrinha, és uma vergonha tu, Andrinha. Não é para fotografia, estou a filmar, pá. Ai, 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 ai. Então! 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 Ah, ah, ai! Ai! Deixa passar, deixa pensar quem sabe, caraças! Ai, não me tenhas medo, Nuno! Isso! Está feito! É fraco. Não. És o último? Estou.